Cheguei, aqui é o Redley, chegando mandando mais uma sem lei, Chape ganhando tudo, mano, eu sou rei. Oi, tudo bem? Tudo beleza, pessoal? Como vocês estão? E hoje eu vim trazer um react de um inscrito aí, que o nome do inscrito se chama Inkler, e vamos ver se o som do cara tá brabo, mas antes, se inscreva no canal, deixa o like, a 06 não está comigo, mas acontece, né? Um dia aí ela vai estar. Olha pro meu set, olha pro meu drip. Eu tô tão famoso que comprei uma suíte. Eles falam do meu drip. Enquanto eles falam, eu faço hit. Eu não vendo fit, eles dão chilique. Você é cansado, você não tem pique. Beat, eu tô chique, gamo notifit. Quer sentar na dick? Quer sentar na dick? O jogo que cê joga eu te mato em um clique. O placar tá 0 a 0, eu meto um hat-trick. Meu talento brilha, reflete igual água na piscina. Olha esse clima, se liga na batida. Ele subestima, mas já tô em cima. Essa é minha rotina, indo pro estúdio, tô fazendo rima, surfando no hype. Pique Gabriel Medina, esse flow você não compra nem aqui, nem na China. Explodindo tudo, pique bomba, Hiroshima, yeah. Meu talento brilha, eu só compro à vista. Eu tô na revista, me seguiu no Insta. Naipe de artista, ostentando rima. Porte de traficando rima, yeah. Meu talento brilha, eu só compro à vista. Eu tô na revista, me seguiu no Insta. Naipe de artista, olha pro meu set, olha pro meu drip. Eu tô tão famoso que comprei uma suíte. Eles falam do meu drip. Enquanto eles falam, faço hit. Eu não vendo fit, eles dão chilique. Você é cansado, você não tem pique. Beat, eu tô chique, gamo notifit. Quer sentar na dick? Quer sentar na dick? Jogo que cê joga eu te mato em um clique. O placar tá 0 a 0, eu meto um hat-trick. Meu talento brilha, reflete igual água na piscina. Olha esse clima, se liga na batida. Eles subestimam, mas já tô em cima. Essa é minha rotina, indo pro estúdio, vou fazendo rima, surfando no hype. Pique Gabriel Medina, esse flow você não compra nem aqui, nem na China. Explodindo tudo, pique bomba, Hiroshima, yeah. Meu talento brilha, eu só compro à vista. Eu tô na revista, me seguiu no Insta. Naipe de artista, ostentando rima. Porte de traficando rima. Meu talento brilha, eu só compro à vista. Eu tô na revista, me seguiu no Insta. Naipe de artista, ostentando rima. Porte de traficando rima, yeah. É o trap, bro. Bravo, mano. Então, vou dar uma análise rápida aqui. Assim, gostei bastante da letra. Vocês sabem que eu gosto de uma letra. E o beat é bom. Até combinou, encaixou assim, gostei do som, flowzinho, pá. Foi bom, mano. Foi bom. Tipo, gostei. E, mano, tem potencial também. 2 dias que eu vi aqui, 2 dias bateu 1000 visualizações, mano. Caraca, em 2 dias, imagina tu fazer um som e bater 1000 visualizações. 1000. Por isso eu tô falando, o som é bom, pessoal. Eu gostei do som e curti. Nota que sente, eu dou uma nota de... Caraca, 9,5. 9,5. Assim, 9,5. E eu quero saber, qual a nota de vocês dão pra esse som? Escreve nos comentários que eu quero saber, hein? Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de compartilhar o canal, deixar o seu like e se inscrever no canal se você é novo ou se você não é inscrito, tá ligado? E ative as notificações para o YouTube sempre recomendar meus vídeos para você, tá bom? Até o próximo vídeo e fui!